bem? Bom dia! Vou tomar café da manhã com vocês. Vamos de vlog hoje. Hoje eu vou começar uma chave de voo bem legal. Gente, eu vou comer mesmo com vocês, porque eu não tenho tempo para ficar comendo depois. Eu já tomei banho, sequei o cabelo, o secador parou na metade. Sabe quando o secador desliga, quando esquenta muito? Então, aí faltou essa partezinha aqui, tá vendo? E aqui atrás. Mas tudo bem, porque eu vou fazer um babyliss pra quando o rabo de cavalo, quando eu fizer o rabo de cavalo pra voar, ficar enroladinho, né, o rabo. Então não tem problema. Gente, vocês querem café? Essa chave de voo vai ter um voo internacional. Então, tô super animada pra mostrar tudo pra vocês. Faz um tempão, né, que eu não gravo vlog. E é isso, gente. Espero que vocês gostem do vlog. Vamos lá me acompanhar. Então, meu dia tá muito corrido hoje. Ó, vou arrumar a mala pro voo rapidão, porque eu tenho que me arrumar ainda e fazer uma sessão ainda com a minha psicóloga e depois sair. Então, assim, vai ser bem corrido. Deixa eu ver onde eu consigo deixar vocês aqui pra conseguir enxergar eu arrumando a mala. Ó, primeira coisa que a gente tem que fazer pra arrumar a mala é ver a previsão do tempo nos lugares que a gente vai passar. Então, eu vou olhar minha escala aqui rapidinho para ter uma noção. Eu acho que eu vou passar só em lugar quente. Então, dá para levar shortinho, blusinha mais levinha. Mas, como precaução, eu sempre levo pelo menos uma blusinha de frio, né, para quebrar um galho, um casaquinho. Bom, gente, é bem isso que eu pensei. Tipo, tá basicamente acima de 30 graus em todos os lugares que eu vou passar essa chave de voo. Então, assim, só roupinha de calor e vamos lá arrumar a mala. Vou pegar tudo pra vocês e vou deixar vocês aí. Então, a mala, como eu arrumei correndo, não ficou do jeito que eu gosto de arrumar, mas eu vou mostrar para vocês. Ó, primeiro que temos aqui, tem uma peça extra do uniforme, que é o vestido, no caso, que eu quero usar nessa chave. Às vezes eu levo vestido, calça, mais coisas, mas essa chave eu tô a fim de usar só vestidinho mesmo, então vou levar o vestido e o blazer, que é, né, o principal que eu vou usar. E tá bom, ó, aqui eu tenho um chinelinho, né? Ele é bonitinho, então dá tanto para ficar no quarto quanto, né, dar uma volta com ele também. Aqui um saco com calcinha e meia. Aqui absorvente, o que mais? Aqui eu botei numa sacolinha meu tênis, mas eu tenho um saquinho bonitinho para ele que eu não achei. Tô levando um Vans preto, porque é mais fácil combinar com tudo. Tenho o meu pijaminha, tá aqui o verde. Aqui eu tenho cuidados de higiene pessoal, então tem sabonete para lavar o rosto, shampoo, condicionador, tudo naqueles frasquinhos em miniatura. Não vou abrir agora porque eu tô com pouco tempo, mas lá no pernoite eu posso mostrar para vocês. Tô levando o meu Babyliss, porque dessa vez nessa chave eu tô empolgada, quero fazer os cachinhos, então tô levando. Vamos ver se eu vou usar.
Aí tô levando um blazer fino mesmo, porque tá calor, mas porque fica mais arrumadinho com os lookinhos, né? Ou se tiver algum imprevisto, eu precisar voltar de extra, eu tenho uma roupinha mais arrumadinha pra voltar. Aqui, gente, são as roupinhas que eu vou levar lá. Acho que eu nem vou abrir aqui, senão vou bagunçar muito. Mas tenho camiseta, tenho um shortinho jeans, tenho outra, tenho uma camisa de alcinha. Que mais? Ah, gente, é roupinha pro pernoite, nada demais também. Não deu tempo de pensar em lookinho bonitinho, como eu gosto de fazer. Então ficou assim, roupinhas mais básicas, sabe? Eu gosto de levar pouca coisa pro pernoite, porque eu não gosto de mala pesada. Então, assim, eu tento economizar o máximo aqui para não levar muita roupa. Acho que eu vou pegar um biquíni rapidinho, mas é isso, gente. Vou botar de volta aqui meu chinelinho. Ah, esse saquinho da Shein aqui tem meia calça, né? Que eu preciso usar a meia calça com o vestido ou a saia, né? E aqui é uma bolsa daquela, sabe, sacolinha, porque como lá nos Estados Unidos a gente costuma fazer compra, eu já levo ela, que cabe mais coisa. Eu não tô levando uma bolsa mais bonita, porque eu tô pensando em comprar uma bolsa lá nos Estados Unidos, uma bolsa bonitinha. Então, ó, como vocês podem ver, mesmo eu levando pouca coisa, minha mala tá cheia. Então é isso, não quero levar mais coisa. Só vou pegar um biquíni e fechou. Essa é a minha mala pra chave de voo. A chave de voo, se eu não me engano, tem 5 dias, então vai ser bastante tempo fora. Mas com isso daqui eu consigo me virar bem. Gente, só pra mostrar meu cabelo pra vocês, ó, eu fiz o Babyliss. Aí ele fica assim, onduladinho no rabo de cavalo. Eu acho que fica bem mais bonito. Maquiagem também eu fiz, ó, bem simples, base, corretivo. É uma sombrinha marrom, delineado preto. Um lip tint, depois eu passei um gloss. Passei contorno e blush, mas tudo assim, bem pouquinho. Hoje eu vou sair de Guarulhos, vou até Campinas. E de Campinas eu faço um voo de extra, que ele não é a serviço. Então eu vou estar uniformizada, mas eu não vou estar trabalhando. A não ser que alguma coisa mude. Mas então é isso, gente. Fiz a minha make, eu vou colocar meu uniforme. Daí eu vou sair pra pegar, né, o transporte lá pra Campinas. E eu filmo pra vocês o voo de extra. E depois, finalmente, o pernoite pros Estados Unidos. Que aí a gente dá uma voltinha lá, vou fazer comprinhas e eu mostro tudo pra vocês, tá bom? Até já! Daqui a pouco chega o transporte. Vocês piscaram e eu já tô em Campinas, gente. Vou almoçar aqui, porque já tá bem tarde. Eu não consegui comer em casa. Daí aqui tem um restaurante que a gente tem um descontinho. Vou almoçar e vou encontrar minha tripulação. Já tava com saudade do almoço aqui de Campinas, gente. Olha que pratão bonito. Franguinho grelhado, que eu adoro. E bora lá comer. Pra começar o voo daquele jeito, né? Com força. Gente, acabei de chegar no meu quarto aqui em Belém. Foi tranquilo, né? Porque eu vim de extra. Ó, o quartinho aqui é assim. Duas caminhas de solteiro. Um espelhinho. E aqui, ó, o banheiro.
Esse hotel, o quarto é pequeno, mas é tudo bem limpinho. Eu gosto dele. E é isso, gente, ó. Gente, tô com tanto calor com esse vestido, blazer. Aqui em Belém nem é quente, né? Então, vou trocar de roupa. Daqui eles deixam, ó, uma sacolinha pra gente colocar nosso uniforme pra lavar. Só uma peça, né? Eu vou colocar meu vestido. E é isso. Vou desfazer a mala, tomar um banhozinho, que amanhã tem voo internacional. Eu já tava com saudade de fazer esse voo pra Forte. Daí vou fazer uma listinha aqui de umas comprinhas. Já no celular, maquiagem, chocolatinho. E é isso, gente. Aí daqui a pouco eu falo com vocês. Comentem aí o que vocês gostariam de ver nesse tipo de voo. Que o próximo, né? Agora já não vai dar, porque quando eu postar o voo eu já vou ter ido. Mas o próximo eu mostro pra vocês, quem sabe, algumas lojinhas lá específicas, preço de alguma coisa que vocês queiram ver. Só deixar aqui nos comentários. Bom dia, gente. Tudo bem? Já acordei aqui em Belém. Já tomei banho, escovei meus dentes. Então vou descer para tomar aquele cafezinho. Daí eu volto para me arrumar com vocês. A apresentação hoje vai ser meio de 40. Então eu vou tomar um café reforçado para não almoçar agora. Almoçar só, né, lá no avião, porque eu acho que vai ser melhor assim. E é isso, gente. Aí a gente faz uma maquiagem juntos, eu mostro pra vocês. Então, bora lá tomar o cafezinho da manhã pra gente ficar com bastante energia, né? Pra aguentar o dia, que hoje vai ser longo. O voo pra Forte leva em torno de umas 6 horas, né? É o voo assim mais longo, né? Que eu faço. Eu não sou do internacional, né? Do grupo do internacional que vai com um avião, né, grande. Eu vou no avião menor mesmo, por isso que eu vou, né? Porque eu tenho a carteira do avião menor e o avião menor voa para lá também. Então, é um voo internacional, mas feito com um avião, né, de um corredor, que é chamado narrow body. E é isso, gente. Eu vou mostrando tudo para vocês. Um bom dia. Gente, bora lá se arrumar pro voo. Soltei o cabelo, ó. Deixei aquele coque que eu gosto de deixar pra ficar bem bonita as pontas. E olha como fica lindo. Na verdade, ontem eu lavei o cabelo e fiz Babyliss. Aí hoje, de ontem pra hoje, eu já dormi com o coque pra ele não desfazer tanto. E ó, não desfez. Tá bem bonito. Tava de coque agora há pouco também. Agora, para começar a maquiagem, às vezes eu faço cabelo primeiro, às vezes eu faço o cabelo depois. Hoje eu vou fazer o cabelo depois. Só que aí, essas partes aqui, ó, da franja, eu gosto de colocar para trás para não sujar de base. Não fica bonito, mas é mais fácil assim. Daí, gente, vou começar com o protetor solar. Se eu fico narrando, falando, se eu coloco uma musiquinha, sai bastante. A minha pele é muito oleosa. Me indicaram esse daqui, da Neutrogena. Esse que tem essa parte azul. Vou testar. Inclusive, eu acho que é a primeira vez que eu tô passando ele. Espero que a minha pele não fique toda melada no voo, porque eu tenho um sério problema com a pele brilhosa, sabe? Ela geralmente fica. Mas vamos ver se eu dou sorte com esse protetor. Tanto que, assim, o certo é passar bastante, mas eu vou passar, assim, pouco. Para, né? Vai que não se dá bem com a minha pele, fica muito oleoso, né? E fica feio. Ó, tá secando bem rápido, então isso já é um bom sinal, né? Primeiro passo, gente. Ah, antes de passar o protetor solar,
Eu já tinha passado hidratante, tá? Já tinha lavado o rosto, tomado banho. Já tinha passado um hidratante que eu mostro pra vocês já já, que eu acho que tá ali no banheiro. Já tinha deixado o hidratante secar pra agora sim passar o protetor solar. Ó, a pele ficou bem grudentinha e tá até brilhando já. Isso me deixa um pouco assustada, né? Porque eu tenho a pele oleosa. Mas me indicaram esse protetor, vamos confiar, né? Espero que dê certo. Agora deixar secar. Tem que comprar aqueles ventiladorzinhos. Aproveitar para me hidratar. Hoje o voo vai ser bem longo. São 6 horas de voo. Talvez dê umas 5h40. Então, assim, tem que ter uma make que dure bastante, né? Eu acho que eu esqueci de trazer o meu fixador de maquiagem. Na verdade, é uma blindagem. Eu esqueci, mas tudo bem. Gente, a base nacional que eu acho que mais dura é a da Boca Rosa. Porém, antes dela, eu passo o corretivo da Too Faced, que pra mim é o melhor. Ele é bem certinho na minha cor. Talvez fique um pouco mais claro agora porque eu peguei sol nas férias, mas ele é perfeito para minha cor. Quem sabe eu até compre outro, né, nessa viagem para os Estados Unidos, que aqui no Brasil é muito caro. Então, ó, vou usar base, depois base da Boca Rosa. O blush, ó, eu tenho esse mais rosadinho. Aí de contorno, eu tenho esse da Bruna Tavares, né? E é isso, vamos lá fazer. Deixa eu ver aqui como tá a pele. Deixa secar só mais um pouquinho. Eu espalho o excesso pelo rosto todo, tá? Gente, eu passei aqui, ó, a base da Boca Rosa só na parte da olheira. Porque ela é mais clara. Daí eu passei só na parte da olheira e depois dei uma espalhadinha de leve. Gente, ó, passei o delineado. Adorei. Esse aqui não ficou tão perfeito, mas é difícil fazer os dois perfeitinhos. Mas tô aprendendo, ó. Tô melhorando. Agora o cabelinho, né? Guardar as makes. Eu tenho duas necessárias de make. Na verdade, tem três.
Essa menorzinha eu deixo na bolsa em cima, né? Pra se eu precisar retocar alguma coisa. E a maior eu deixo dentro da mala despachada. Ó, esse aqui eu gosto de passar pra deixar a sobrancelha mais levantadinha. É, tem um produto da Benefit que ele é excelente para isso. E ele dá até um voluminho. Inclusive, vou tentar comprar nesse pernoite. Esse aqui é bom, mas não tanto. Acho que eu vou contornar com esse lápis aqui, bem baratinho. Ficar mais definido. E passar um batom nude mesmo. Passa um pouquinho fora dos lábios e já aumenta a boca. Ó. Passei um pouquinho fora. Dou uma misturadinha. E batom. Não sei se eu passo um mais rosado. Um nude mesmo. Ai, tem alguma coisa na minha língua. Ah, é. Acho que eu vou passar esse rosa. Se eu não gostar, depois eu passo o outro. Ai. Não sei se eu gostei. Gente, esse lado do delineado ficou perfeito. O outro ficou um pouco baixo, mas tá bem bonito também. É, gente, eu acho que o outro batom ia ficar melhor. Vou deixar assim. E na hora de passar, eu passo esse por cima que ele vai dar uma apagada. Acho que vai combinar mais com o olho. Mas tá bem bonito, ó, a make hoje. Cabelo também tá lindo. Agora é só prender. Tô pensando o que eu faço com a minha frente, que como ela tá um pouco suja, pra frente, assim, eu acho que ela não vai ficar tão bonita. Vou fazer o cabelo. Gente, ó, o primeiro passo é pegar, dividir a franja e prender o rabo de cavalo. Não precisa ficar perfeito agora, porque é só pra alinhar ele e começar a passar o gel. Ó, dividir. Gente, ó, finalmente acabei. Tá bem certinho, bem lambidinho. Ficou perfeito. Daí agora, passo um olhinho nas pontas. Ai, meu olho tá acabando. Ó, passo um olhinho nas pontas. Esse daqui, ó, da Vela. Tem um cheirinho ótimo. Passo aqui. E pronto, gente. Acho que esse é o meu penteado preferido. Eu não gosto de ficar com a testa aparecendo toda. Eu acho que, tipo, umas entradas aqui fica feio. Eu prefiro colocar a franjinha assim. Quando eu tô me sentindo bem, mais bonitinha, eu coloco tudo pra trás. Mas assim eu acho que fica mais bonito, combina mais com o meu rosto. Pronto, gente. Tirar o pijama, né? Ó, colocar os brinquinhos. Eu tenho esse azul, que é o meu preferido. Inclusive, eu comprei lá na, acho que na Ross, dos Estados Unidos. Foi bem baratinho e ele brilha bastante. Ele é bem lindo. Se eu ver um brinquinho bonito assim, eu vou comprar. Esse acho que foi uns 10 dólares lá. E olha que bonitinho.
Adoro ele. Gente, essa foi a make. Vou só mudar o batom e vou deixar ele mais nudezinho. Opa. O que que eu faço? Esse pozinho aqui, geralmente, eu deixo na bolsa e vou retocando ao longo do voo, porque, como eu disse, minha pele é muito oleosa. Então, assim, não tem muito jeito, né? O jeito é retocar o pó pra não ficar brilhando no voo, que sempre acontece. É isso, gente, ó. Acho que o blush tá bem ok. Às vezes eu retoco um pouquinho antes de sair também, pra ficar mais forte, né? Que ao longo do dia você vai passando o pó, às vezes ele vai ficando mais fraco. Vou passar só um tiquinho de nada aqui, ó. Assim, só pra dar aquela, né? Não? Pronto. Só pra voltar o rosadinho pra bochecha. E é isso, gente. Make pronta. Agora eu vou me vestir, colocar o uniforme e pronto. Deixa eu ver o horário. Tá bom, falta meia hora ainda pra apresentação. Então eu tô no tempo bom, que é o tempo que eu mudo o uniforme, arrumo as coisas aqui com calma e vamos voar! Antes de voar, fiz as coisas até com bastante calma hoje para filmar com vocês. Eu comecei a me arrumar 1h40 antes para filmar, porque aí pega o celular, muda de lugar para vocês verem. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Gostaram do penteado, da maquiagem? Maquiagem, eu confesso que eu tô aprendendo, tô melhorando a cada dia, testando coisas novas. Claro que assim, no dia do voo, às vezes eu não testo tanta coisa porque eu tenho medo de errar. Mas, ó, eu gostei bastante do resultado hoje. E é isso, gente. A gente se vê lá em Forte. E eu filmo o que der, porque assim que a gente entra no avião, a gente tem que largar o celular e, obviamente, focar no trabalho, na segurança. Então, hoje chegando lá, eu mostro pra vocês, tá bom? Um beijo e até daqui a pouco. Chegar no hotel, olha o quarto, tirei o lencinho que eu tava morrendo de calor. Aqui na Flórida, gente, tá um calor escaldante, tá fazendo tipo 35, 36 graus durante o dia e à noite 30 graus. Ó, cheguei, olha o quarto, maravilhoso. As camas aqui são bem grandes, ó, tem duas camas de casal, a poltrona ali. Por que que eu não acendi a luz, né, gente, pra vocês enxergarem? Tá, porque eu não sei onde tá o resto. Opa! Olha, gente. Tá muito quente o ar.
Olha, gente, o quarto é enorme. Eu vou me arrumar porque a tripulação combinou de descer em 20 minutos. Então, assim, só vai dar tempo tirar o uniforme e encontrar o pessoal. Cadê o resto da iluminação do quarto para vocês enxergarem melhor? Olha, gente, é maravilhoso esse quarto. Eu fiz umas comprinhas na Amazon. Na verdade, foi uma comprinha só. E na volta eu abro e mostro pra vocês. E vamos lá, gente. Vou nas lojinhas aqui perto, na Ross e na TJ Maxx, fazer umas comprinhas. E eu mostro pra vocês, tá bom? E amanhã eu levo vocês pra passear junto comigo aqui em Fort Lauderdale, na Flórida. Aqui fica pertinho de Miami. Ó, a vista do meu quarto dá pra avenida. Aqui tem, ó, já tá escurecendo. Aqui é uma hora antes do Brasil. No Brasil já são 9 e pouco, aqui são 8. Acabou de escurecer. E é isso, gente, não dá muito pra ver por causa do vidro aqui, ó. Mas ali tem um supermercado bem grandão. E é isso. Prontinha, gente, pra bater aquela perna. Lookinho bem simples, shortinho jeans, camiseta, porque tá muito... Gente, tá muito calor aqui. E um tênisinho. Já tá à noite, mas as lojas aqui fecham bem tarde, fecham 11 horas. Então dá pra correr lá antes de fechar tudo. Tudo bem, não tô conseguindo filmar quase nada pra vocês, porque eu tô aqui na correria pra comprar tudo que eu preciso antes que acabe, né, o pernoite, porque é muito corrido esses voos pros Estados Unidos e a gente ainda vai trabalhar a noite toda, então ainda tem que chegar em casa, quer dizer, chegar no hotel e descansar um pouquinho. Mas eu tô vendo aqui, ó, tô na TJ Maxx, tem muita coisa, tem muita mala barata e eu tô dando uma olhadinha aqui. Olha quanta mala, olha isso daqui. 69 dólares de todos os preços. Olha essas enormes aqui, 99 dólares. Aqui é uma loja que tem diversas marcas, né? Então você encontra Tommy, Michael Kors, a gente, todas as marcas, né, que a gente costuma comprar no Brasil. Tem Guess, tem bolsinha, tem de tudo. Vou mostrar algumas bolsas pra vocês. Ó, tem Kate Spade, que no Brasil é super caro. Olha aqui, ó. Bolsinha a partir de 79 da Kate Spade. Olha que linda, gente. Ó, essa daqui. Cadê o precinho? 129 dólares. Ó. Mais Kate Spade ali, ó. Olha essa, que linda. Marronzinha com branco. Tem diversas bolsas, gente. Ó, Calvin Klein. Olha essa, que lindinha. Ó, Calvin Klein tá mais baratinha, 59. Olha essa da Kate Spade, que linda, 79. E é isso, gente, não acaba. Infinito, ó, essa parte aqui, mais todos os corredores até lá na frente, é tudo bolsa. Gente, olha o que eu vou ter que comprar. É aquele sabão que sai a espuminha com a orelhinha do Mickey, que todo mundo mostra, eu adoro. Vou levar. E olha o preço, R$ 5,99. Adoro, eu amo a loja da Disney. Olha, gente, orelhinha do Mickey na neve, R$ 7,99. Melhor lugar, loja da Disney. Ó, coisinha de Natal. Gente, desculpa, eu não filmei mais nas lojas por motivos de... Olha quantas sacolas.
Olha, gente, eu comprei tanta coisa que depois eu mostro pra vocês, mas eu não consegui filmar. Aquela rosinha ali eu também comprei ontem. E agora eu vou tentar descansar, escurecer o quarto um pouquinho, porque o nosso voo vai ser à noite, né? A madrugada aí quase toda voando. Então eu vou descansar um pouquinho e daqui a pouco eu me arrumo aí com vocês, se der pra filmar. E eu mostro as minhas comprinhas, tá bom? Oi, gente, tudo bem? Já tô de volta no Brasil, tô em Belém. Fiz o voo essa madrugada. Gente, foi muito legal pernoite. Eu não consegui gravar quase nada, porque a gente tem pouquíssimo tempo lá. Então, assim, até pegar transporte, aí você pega transporte com a tripulação, vai pra um outlet ou pra algum outro lugar. Então, assim, a gente tem o tempo pra ver tudo, ver as lojas e voltar pra pegar van. Então, é tudo muito corrido e é difícil de gravar. Às vezes eu tô com outros tripulantes também, aí eu tenho vergonha ou, né, fica meio chato gravar ali com eles. Então, é isso, gente. Mas voltei pra Belém. Tem esse pernoite ainda hoje, né, aqui. Aí eu vou à madrugada de novo. Eu vou ir a madrugada toda, né? Eu fiz o Fort Lauderdale Belém. O voo de madrugada. Aí eu tô passando um per dia, né? O dia aqui de descanso em Belém. E à noite eu saio de novo pra voar. E paro lá em Manaus, que é o último dia de pernoite. E depois eu volto pra Campinas e pego o transporte da empresa pra Guarulhos, que é a minha base. Tomei um banho, fui buscar minha comida. Tá estourando, né? A luz. Ó, fui buscar minha comidinha, vou abrir, pedir um peixinho. E é isso. Já, já eu mostro as comprinhas pra vocês. Gente, olha que comida linda que chegou. Eu gosto muito de comer peixe aqui em Belém, porque geralmente eles fazem um peixinho muito gostoso. Esse, se eu não me engano, é o pescada. E olha que bonito. Oi, gente, como vocês estão? Tá meio corrida a chave, tá difícil gravar pra vocês. Cheguei aqui no quarto em Manaus, passei uma água rápida no corpo, fiz um skincare, por incrível que pareça, tô super cansada, mas ainda consegui fazer um skincare. Hoje eu fiz dois voos. Foi bem cansativo, não tanto por causa do voo que eu fiz, dos voos que eu fiz hoje, mas por causa do outro voo, né, que eu havia feito vindo para o Brasil, né, de forte. E esse voo foi muito cansativo, foi a madrugada toda. Aí agora a gente fez no outro voo de madrugada, então vai ficando cada vez mais difícil, né, porque duas noites inteiras sem dormir, de dia a gente dorme, mas a gente nunca consegue dormir o dia inteiro, né. Então, vai ficando pesado, tô muito cansada, com sono. E é isso, gente. Mas o voo foi tranquilo hoje. E amanhã é o último dia da chave de chegar em casa. Então, a gente vai ficando animado de novo, né? Dia de voltar pra casa. É isso. Um beijo, vou dormir logo, que eu tô morrendo de sono.
Amanhã a gente conversa mais um pouquinho e vai pra casa. Oi, gente, já tô me arrumando aqui, colocando o uniforme. Não gravei hoje cedo porque eu fiquei de preguiça, fiquei escutando uma musiquinha aqui, tá tocando ainda aqui no celular, só que o YouTube vai tirar, né? Então eu parei um pouquinho, mas hoje eu tô me arrumando, vou descer um pouquinho mais cedo pra ver se eu como alguma coisa ali embaixo mesmo no hotel. E é isso, ó, já tô catando as minhas coisinhas aqui. A mala já acabei de fechar, tá bem cheia, né? Por causa do voo internacional, das comprinhas. Aqui minhas coisinhas. E é isso, gente. Bora lá, que hoje é o último dia, dia de voltar pra casa. Chegando em casa amanhã, porque hoje eu vou chegar lá pra 1 da manhã. Amanhã eu mostro as comprinhas que eu fiz nos Estados Unidos pra vocês. E é isso, ó. Falta colocar o cinto, crachazinho. Mas tô quase pronta. Tô gostando bastante de fazer esse penteado, que é, né, a franja aqui do lado presa, porque não pode deixar solta. E ele bem coladinho com gel na cabeça. Tô adorando. Acho que combina mais comigo quando eu coloco franja. Não gosto de colocar todo pra trás. E é isso, gente. Bora lá. Dia de ir pra casa. Tô cansada. Descansar um pouquinho. Vou ter. Acho que na verdade eu tenho um sobreaviso depois de amanhã, mas depois eu tenho 5 dias de folga, então vai dar pra aproveitar bastante.